Saíra Fordano, praticamente 29 minutos para 21 horas. Não contra você, misturas de música ali nas estruturas da Rádio Capital FM. Um abraço a todo malta jovens que está a sintonizar o Coisa esta emissora. Não recuperou música de NC Alpati de Rima. Não participação com o DJ Ediandro. Música chama Coloma. Música bina álbum chamado Maratona de Amor. Um álbum que lançaram em Nesan 2019. O álbum também permitiu fazer um sucesso enorme. Um abraço a todos vocês que estão sintonizados conosco. Especial para minha mano Zé, a partir das zonas da Lala Kema. O grande DJ. Mano, nós estamos juntos, hein? Especial também para minha mano DJ Bebê, Domingos Cana. Nha, né? Saudades de minha mano. Fica com essa bonita música de NC Alpati Rima, Coloma, uma música que permite você um grande sucesso enorme.